Tô aqui para falar de algo que tá me incomodando muito, não tô aqui para fazer polêmica. Sou empresário também, tá ligado? Sou empresário do artista Darlan Cunha, o famoso Laranjinha da Cidade dos Homens, Cidade de Deus. Sou muito fã do trabalho dele como ator. Apostei na música junto com o Kiko, outros empresários são nossos sócios dentro do projeto. Só que falta força de vontade, fiquei meio chateado, postou uma indireta para nós lá. Só que eu mesmo faço meu corre, tá ligado? Até arrumei sócios, arrumei investidores, pagamos só no clipe a gente pagou mais de 50 mil, pagamos carro, alugamos carro, alugamos hotel. E não deu certo porque, tá ligado? Tem gente que com muito menos faz muito mais. Darlan, eu desejo total sucesso, progresso, tá ligado? Tô interessado em vender minha parte, quem quiser comprar o Darlan Cunha, tá ligado? Um artista na arte, assim, como ator é top, mas deixou bem clara a opinião da sua pessoa sobre mim, eu vou deixar bem claro aqui também que para mim você não tem força de vontade, entendeu? Eu estourei três já virado com R$ 1.500, nós já investiu mais de 100 e você não deu nem a metade, então esquece.